Na nome de Afdi de Cano pro meu lugar, me que gradici Omni, organização de Omni e também Brasa, me mesmo visto que no momento que Angelo acercanos para fazer algum parte de sponsorship e torneio aqui, não sabia, não, de conhecimento junto, então nós vamos fazer junto. Como Afdi de Cano, não sabia, nós que está exemplo de fundação de semi-governamental, caminho com banda de lo que o governo está fazendo, nós mesmos fazemos esforço para criar mais e mais. E essa aqui é um exemplo não? De um torneio comercial, maneira essa aqui, ora bota aqui não, como compra galinha, como compra limonada, como dá algo cerveja, como dá algo batata, bota e também é algo positivo, bota e também é deporte. Deporte, e me sabia, tá é produto com mais nós está exportando com só. Nós somos deportistas turca minda. E me se mencionar softball também é especial. Para o softball feminino, mas não é agora que nós temos diferentes mulheres de nós no mundial não participando. E nós temos diferentes outros deportes que minda tem só na América, na Sul-América, na Europa, na Ásia, competindo em deporte. Pois, com o granito cerca, está engrandecer o deporte mais tanto. E de fórmula não. Maneira essa aqui, caminha no sim competência não. Recreativo e também competitivo. A boca também join, te ajuda, mas chama chubi, me assim, que gradeci, turbo voluntário, deporte no corso, não por sim e realidade que nos voluntários não gota põe, não tempo, não esforço e não sabedoria para deporte tomar lugar. Não está guardo pagado em dia, pero a boca te tra a tarde, a noite, dentro do baú, com Espanha, com file de deporte, te sumo desse deporte grande. E, last but not least, abo como fanático, que também vai apoiar deportista e também contribuir, por exemplo, na bar of artículo, na combate de deporte, e você sabe que também tem algo positivo. Pois, como FDDK, nós que felicitamos, nós que felicitar o tour team, Omnia espera 40 e pico team e aí aqui, nossa join e tem 60 team, me será bem um weekend cerca, pois vou ter 6 weekend largo de douche softball competitivo e recreativo. E nós queremos desejar a tua equipe êxito, pero ganha ou perde, você é um ganador. Um forte aplauso para você é um tour e danke no nome de FDDK.